Por que queimaram as bruxas? Spoiler, não foi por magia. Bruxas, feminismo, história das mulheres, caça às bruxas, patriarcado. Você acha que queimaram bruxas por causa de magia? É errado. Queimaram por dinheiro. E hoje eu vou te contar uma história que não te ensinaram na escola. Oi, gente, eu sou a Ana e aqui a gente fala de sagrado feminino, mas não daquele que só vende curso, sabe? De manifestação. A gente fala do sagrado feminino político, o sagrado feminino que o patriarcado tentou apagar, queimar, literalmente. Então, a gente cresce vendo o filme da bruxa malvada, né? Bruxa que é feia, que quer matar criancinha. Mas quem criou essa imagem? E o mais importante, por quê? Por quê? Olha, entre os anos de 1400 e 1700, isso são 300 anos, a Europa queimou entre 50 mil e 100 mil pessoas. E 80% eram mulheres. Não foi surto, foi um projeto político. Mas calma, vamos tentar entender todo o contexto. Na Idade Média, ela estava acabando e ali começava o capitalismo. Até então, essas terras eram comuns para todo mundo. Todo mundo plantava, colhia, vivia. Mas os nobres, muito inteligentes, falaram assim: não, peraí, essa terra agora é minha. Cercaram tudo e expulsaram o povo, e o povo tentou ali resistir. Sabe quem liderava essas revoltas? As mulheres. Sabe quem conhecia nessa época de erva, chá e anticoncepcional natural? A mulher. Sabe quem fazia parto em casa? Eram as mulheres. Elas não precisavam de médicos. Sabe também quem era viúva rica e não precisava de marido? As mulheres. Tá vendo o problema? O capitalismo, nascendo, precisava de, primeiro, mão de obra barata, leia-se, né? Escravos, mulheres fazendo filhos para virar também mão de obra, e terceiro, tirar o poder econômico das mulheres. E como fazer isso? Simples, criminalizar o conhecimento feminino. De repente, a parteira virou bruxa, a curandeira virou bruxa, mulher que sabia ler virou bruxa, mulher que não casava virou bruxa, viúva com dinheiro, bruxa também. E bruxa vai para onde? Para a fogueira. 300 anos e mulheres viveram com medo. Medo de saber demais, medo de ter opinião, medo de ser independente. E funciona dessa forma até hoje. Porque, olha só, hoje a gente não queima mais mulher, mas a gente ainda criminaliza o conhecimento feminino. A bezedeira, essa é charlatã. Parteira, arriscado demais. Vai para o hospital teu bebê. Mulher que conhece erva, coisa de maluca. Religião de matriz africana sofre perseguição. Hoje a gente troca bruxa por louca, histérica, exagerada. Mulher que sabe demais continua sendo perigosa. E eu quero que vocês entendam. Quando a gente resgata o sagrado feminino, a gente está resgatando o que tentaram matar em nós. Então, o que fazer com isso? Vou te dar umas dicas. Uma dica é estude, leia. Vou dar a indicação do livro Caliban e a Bruxa. Vou deixar o link na descrição. Pergunte à sua avó, sua mãe, suas tias quais saberes elas têm em relação a isso. Valorize, benzedeira. Ela não é charlatã, ela é resistência. E quarto, reconheça quando você chama mulher de louca.
porque você está repetindo a caça às bruxas que houve antigamente. A gente não pode, com certeza, mudar o passado, mas a gente pode honrar quem veio antes e garantir que isso não se repita mais. Se você curtiu esse vídeo, se inscreve no canal. A gente ainda tem muito papo, muita coisa para ser debatida, porque quanto mais conhecimento nós temos, mais autoconhecimento também a gente adquire. Então comenta aqui embaixo se você conhece alguma bruxa agora dessa sua época e compartilhe esse vídeo com aquela amiga que precisa ver, assistir, entender um pouco mais sobre essa fase tão perversa que existiu na nossa sociedade. Um beijo para vocês e até o próximo episódio.